Gostaria de saber o que você pensa quando você vê este antes e depois. Olá, a Tami, toda certa, cabelão e tal. E a Tami, bem maconheira, cabelo curtinho. E aí? Essa definir uma palavra? Não. Deixa eu definir uma palavra. Liberdade de expressão. Eu tenho aquele rosto de gata, cabelão, toda sensual, quando você saiu em revistas, vocês estão vendo algumas fotos. Aquela menina não era você. Não era eu, era uma capa, né? Eu tinha que viver assim, a minha forma de viver era assim. Eu via outra coisa do que eu estava sentindo. E hoje, graças a Deus, eu posso ser eu. Que bacana, muito bom. Gosta ou deleta? Eu gosto. Filho da dama, achou flagra na internet. Um verdadeiro mico. Não pagou o mico, vários micos. Programa eu de Fiona, isso é um mico. É verdade. Foi o primeiro papel como atriz, né? Mudou foto de André, é verdade. Você como Fiona, vamos dar uma olhadinha, não? Agora vai, tira a máscara. Não vou tirar. Tira a máscara. Não. Tá bom, vai mesmo assim? Vamos ao médico. Sensacional, Fiona, mas não é da Fiona que eu estou falando. Estou falando de uma cantora internacional que há pouco tempo, né, foi postado esse vídeo, já está com 2